de hoje você vai aprender qual é o melhor tratamento para queda capilar. Eu sou a Bianca Salles e seja bem-vindo ao canal. A queda capilar, ela mexe muito com a nossa autoestima, não é mesmo? A gente tá no banheiro, lavando os fios e de repente a gente olha pro ralo e vê aquele tanto de cabelo e fala assim: caramba, o que que tá acontecendo com o meu couro cabeludo? O que que é isso? Como que eu faço pra melhorar essa queda? Não quero ter queda capilar. Então, a Bioestratos, ela tem uma linha específica pra ajudar você no tratamento da queda capilar. Ou seja, os seus fios ficarão mais fortes e mais resistentes. E nesse vídeo eu vou te mostrar como eu faço o passo a passo, que é esse tratamento que vai trazer resistência para os fios. Vamos lá? Primeiro passo, antes da gente lavar os fios, a gente vai vir com o tônico capilar anti-queda da linha Jaburanti. Esse tônico, ele consegue diminuir a queda dos fios e também consegue acelerar o crescimento do cabelo. Ele tem essa pontinha bem fininha que não machuca o couro cabeludo, você pode passar tranquilo no seu cabelo. Você vai passando e vai também massageando com as pontas dos dedos. Não massageie com a unha para não machucar. É super importante usar o tônico para esse tratamento anti-queda, porque o tônico, ele tem uma ação estimulante que ativa a circulação do couro cabeludo. E assim vai nutrir a madeixa e também vai evitar a queda, ajudando o crescimento e também o fortalecimento saudável dos fios. Depois de aplicar em todo o seu couro cabeludo, você vai deixar agindo por 15 minutos e vamos para o segundo passo. Agora vamos limpar todo o fio com shampoo Jaburanti anti-queda também da Bioestratos. Ele faz aquela limpeza profunda no couro cabeludo, também vai revitalizar os fios e fortalecer a estrutura capilar. Esse shampoo, ele é um produto vegano, ele tem 0% de parabenos, petrolatos e silicone. E a gente sabe, né, para manter o cabelo bem bonito, bem fortalecido, ele evitar a queda capilar, a gente tem que deixar o couro cabeludo bem limpo, já que a sujeira em excesso pode sim agravar a queda capilar. Então, minha filha, não tenha preguiça de lavar esses fios. Tira todo o excesso de água dos fios e agora a gente vai vir com um banho de creme também da linha Jaburanti para hidratar esses fios. E essa linha, gente, ela contém Jaburanti, alecrim e quilaia, que juntos eles estimulam o crescimento e também auxiliam no tratamento anti-queda. Também tem na sua composição vitamina A, que auxilia no crescimento capilar, a vitamina B, que contribui para a saúde do couro cabeludo, também a vitamina E, que é um potente antioxidante que ajuda a combater a queda capilar. O Jaburanti, ele é um ativo que contém pilocarpina, que vai estimular o crescimento capilar e prevenir a queda. Já a quilaia, ela possui uma ação adstringente que ajuda a controlar a secreção sebácea. E o alecrim, Bia, ele também é estimulante capilar, ele é antisséptico, anti-inflamatório, refrescante. Por isso que a gente, quando usa essa linha, a gente sente que os nossos fios estão bem limpinhos, bem refrescante, adstringente e também cicatrizante. Ele também é um ótimo aliado para os cabelos oleosos e aqueles cabelos que estão sem brilho. E depois da gente passar todo o banho de creme nos fios, a gente vai deixando agir por 5 minutinhos e depois vai enxaguar. E vai vir com condicionador para selar essas cutículas. Esse condicionador, ele é maravilhoso, ele realmente condiciona os fios, deixa as pontas bem seladinhas, sem contar que ele é um condicionador muito cheiroso. E com o meu cabelo quase seco, eu vou vir com a loção da linha Força com Pimenta da Bioestratos. Essa loção, ela é diferente do tônico, tá? O tônico você passa, deixa agindo por mínimo 15 minutos no couro cabeludo e depois você vai lavar os fios. A loção não, você pode aplicar ela no couro cabeludo, fazer uma massagem igual a gente fez com o tônico, mas não precisa enxaguar os fios. Essa loção você pode usar no cabelo molhado, você pode usar no cabelo úmido ou também, se você preferir, pode usar no cabelo seco. Essa loção, ela ativa a circulação sem irritar o couro cabeludo. Ela vem com essa travinha aqui, ó, que você tira, e tem esse sprayzinho que você vai aplicando e vai fazendo massagem com os dedos, né, das mãos. Não faça com a unha pra não machucar o couro cabeludo. Tem que... aplicou e faz a massagem.
E bora também proteger esse cabelo, eu vou usar o finalizador da linha Jaborandi. Esse produto também é liberado para a técnica low pull, é também um produto vegano e tem termoproteção, que vai fazer uma película protetora nos fios, onde você pode vir com uma escova, né, com secador, Babyliss, escova secadora, chapinha, e vai proteger o cabelo e não vai danificar os fios, vai deixar eles mais fortes e mais saudáveis. Ele é um finalizador que é 0% de parabenos e petrolatos e também tem uma ação condicionante que facilita, né, no desembaraço dos fios, também facilita na hora de você fazer a sua escova para deixar o cabelo mais forte e também evitar a queda capilar. E ele também tem proteção contra o sol, ou seja, ele contém filtro solar. Viu que esse tratamento é super fácil e prático? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, deixar o seu gostei, compartilhar com as amigas pra ficar por dentro de todas as novidades. E até o próximo vídeo. Um beijão e tchau!